O significado do casamento, 1º de janeiro, instituído por Deus. Então Deus criou a humanidade à sua própria imagem. A imagem de Deus ele a criou, homem e mulher, e ele os criou. Gênesis 1, 27. Nos dias de hoje, nós pensamos no casamento apenas como um relacionamento civil, ou uma cerimônia entre duas pessoas, que em algum momento vai nos devolver, né, vai nos conferir alguns benefícios legais. No entanto, a Bíblia diz que o casamento é uma invenção de Deus, ou uma criação de Deus. E sendo uma criação de Deus, uma criação divina, né, a primeira menção de homem e mulher. E a primeira menção a casamento na Bíblia vai ocorrer ali quando ele diz que Deus criou a humanidade. Ali ele está falando, né, de homem e mulher. Ele os criou à sua imagem e semelhança. Então note que ele está colocando não só o homem do sexo masculino como imagem e semelhança dele, mas ele está colocando a humanidade, né, esses dois seres, homem e mulher, que se unem em laços de matrimônio, ele está colocando isso como a imagem e semelhança dele, né? Ainda que nem todos os indivíduos devam se casar ou necessariamente precisem se casar, nós paramos e pensamos, né, que toda a humanidade depende desse laço entre homem e mulher para que a continuidade seja dada, né, à nossa espécie, né? E aí, sem casamentos saudáveis, não existe sociedade saudável, não existe governo saudável, não existe igreja saudável, né? Então, o casamento, ele é a base da criação do próprio Deus e a base para toda a sociedade, a base para toda a igreja de Cristo também. Para a nossa reflexão de hoje, quais ligações você consegue ver entre a saúde das pessoas em geral e a saúde dos casamentos? E fica uma oração como sugestão para hoje também. Senhor, a força do meu relacionamento conjugal contribui para o bem-estar da sociedade. Perdoa-me por pensar de forma tão estreita e egoísta sobre isso. Em nossa busca por casamentos felizes, além de fazermos por nós mesmos, ajuda-nos a fazê-lo também por ti e pelos outros. Amém.